Olá, galera, o que está falando? Madraka, eu estou de volta com BF4 para mais uma gameplay aqui do canal. E essa não é uma gameplay normal, galera. Sim, uma gameplay que vai dar início a uma nova série que eu estou propondo aqui para o canal. O nome dessa série, como vocês estão vendo aí na descrição, é O Fuzileiro Fantasma, galera. Sim, o que consiste dessa série? É o seguinte: pelo nome Fantasma, vocês devem saber que vai ser tudo no stealth. Mas a gente vai jogar de infantaria, vai ter algumas gameplays também que vai ser de snipers, né? Com silenciador, onde que a gente vai ser totalmente stealth. Vamos tentar matar o número máximo de inimigos que a gente conseguir aí nas gameplays para fazer um bom XP também, né? E para vocês aprenderem um pouco também da movimentação quando você quer ser stealth, como que você deve se movimentar. Obviamente, não ser tão agressivo e sempre prestar atenção no minimapa e nos barulhos dos jogos que o jogo te mostra tudinho se você prestar atenção, galera. Para a primeira gameplay, a gente vai jogar aqui um modo TDM Conquista. Conquista TDM Conquista é embaçado, né? O TDM, um Team Deathmatch, o famoso Team Deathmatch. Onde que a gente vai jogar com AUG, né? Pra primeira gameplay eu acho que está ótimo, né? Se vocês gostaram dessa série, vocês não esqueçam de avaliar o vídeo depois no final, que eu vou escolher aqui um servidor bom, onde que tá rolando uma conexão boa, né? Não esteja tanta lag. E assim que eu achar, eu já volto com vocês, galera. Espera só um pouquinho que eu já estou voltando. Bom, galera, achei aqui um servidor. Não é um servidor brasileiro, não é um servidor BR. Mas já estou aqui com a minha AUG silenciada. A partida não está no comecinho, mas também está longe de acabar. E vamos lá, à procura das nossas kills, das nossas vítimas. Vamos ver se a gente consegue achá-la sem ela nos achar primeiro, né? Vambora. Ai, caramba. Ó. Tá ali, os caras estão se conflitando ali. Então vamos por aqui. Sair desse foco, né? Vamos por aqui agora. Tem um maluquinho ali, ó. O cara deve estar camperando aqui de boa na marotagem. Então vamos avançar aqui. Dá uma agachadinha aqui, não achamos nada aqui, ó. Nossa primeira kill. Bom, morremos, né? Que a gente deu uma rateada aí legal. Nossa mira ficou totalmente instável, é, né? Ruim pra caramba, mas a gente conseguiu matar duas kills já. O cara nem viu quem foi que matou ele, viu depois, né, na coisinha. E nessa série, galera, eu vou jogar muito no hardcore também, que no hardcore, como não tem mapa, não tem nada, aí sim é o verdadeiro stealth, né, onde que ninguém vai saber onde tá ninguém. Assim, no mapinha, os caras conseguem saber mais aí um pouquinho. Até eu, né, consigo apelar um pouquinho usando esse mapa. Mas, bom, bora, aqui já tem cara aqui de baixo de novo. Vou ficar aqui de cima, aqui, vamos agachar aqui, ó. Vou jogar uma granada aqui. Não, não matamos ninguém. E eu não vou jogar só de assalto, tá, galera? Vou jogar com praticamente todas as classes. Todas mesmo. Todas as armas que tiver silenciador que eu já abri, eu vou jogar com elas. Ó. Tem cara aqui embaixo. Desativa. Ó, tem cara aqui embaixo. Bom, então eu não posso ficar ali que ele já sabe que tem cara ali, né? Então vamos tentar dar a volta aqui, ó. Pegar eles pelas costas, ó. Vamos entrar aqui, ó. Bom, colega nosso aqui. Ah, caramba, a gente morreu, mano. Pô, e o cara ainda vai matar o nosso parceiro de novo. Nada, o cara ali deu uma. Tem um drible no cara legal ali. A gente só matou duas kills até agora. A gente não tá indo bem, né, para esse começo de gameplay, para o começo de série. Mas deu para vocês entenderem mais ou menos nosso, o que a gente tá pro, o que eu estou propondo para vocês. Bom, ali tem um confronto ali. Vamos ver por aqui, não. Aqui não tem nada. Ó, aqui vai ter cara. Ó. Primeiro já foi. Eita! Outra kill. Agora vamos dar a volta, vamos sair daqui. Vamos jogar um kitzinho aqui pra nós. Ó, nada mais com stealth, né? Os caras já fica aqui camperando um pouquinho. Vai ter muita camperagem, tá, galera? Pô, a gente tava recarregando, cara. Muita camperagem, que eu falo assim, a gente ficar parado no lugar que a gente sabe que o inimigo vai vir porque a gente escutou os passos deles ou porque a gente viu ele no mapa vindo. Então não tem pra que a gente ir pra cima deles, a gente sabe que ele vai passar ali. Essa vai ser o nosso estilo de camperagem. Vamos avançar aqui mais um pouco.
Ó, entrou um cara aqui, ó. Vai entrar um cara aqui. Ele vai tentar pegar as kills deles aqui, ó. Bom, morremos de novo, né? O cara matou aqui, legal. Esse cara tá achando nós primeiro do que a gente achando ele. Mas, mesmo assim, a gente tá conseguindo fazer algumas kills aí por stealth. Vamos ver se a gente consegue fazer mais, né? Fazer a gameplay ficar um pouquinho melhor do que está. Ó, tem bastante cara que sobe ali. Desative. Desative. Bom, quando for gravar, eu tenho que desativar esse Kinect, senão não dá não. Da segunda vez no vídeo já nos atrapalhou, né? Então vamos vir aqui. De boa, vamos lá. Vou agachar aqui agora. Opa! Não, aí não, rapaz. Então fica aqui, ó. O cara sabe que a gente tá aqui. Vamos usar o kit aqui. Ó, o maluco tava ali só nos esperando, hein. Vamos avançar. Ó, aqui, ó. Mais uma kill. Ah, caramba, tinha dois, né, galera? Agora ficou difícil. Os caras não cercaram. Aí ficou difícil pra gente conseguir combatê-los, né? Bom, mas pelo menos aqui tá 6/5. A gente tá conseguindo fazer bastante kill até aqui no stealth. Pra esse começo de série, nesse começo de gameplay. Não, os caras estão tudo aqui, ó. Ó, mais um. Opa! O cara me viu. Eu vou tentar dar uma olhada nele aqui. Ó, tem mais carinha ali, ó. Mais uma kill. Tamo indo bem, galera. Tamo indo bem. Vamos recuperar aqui a nossa vida. Ó, tem mais cara aqui, ó. Dá uma camperadinha legal. Espera eles avançarem. Ó, ali. A gente não precisa ir correndo igual esses caras, né? Porque se eles matarem... Ó. Ó, a gente matou mais dois aqui, ó. Ah, cara, como que a gente não matou esse maluco? A gente tava sem munição na nossa arma principal, né? Então a gente teve que trocar pra secundária, mas a secundária não conseguiu finalizar o cara ali decentemente, né? Mas catou mais duas kills ali, os caras nem perceberam de onde que veio. Aqui, ó, mais um. Toma, atira na cabeça. Sal, G, que é uma arma muito boa, tem uma precisão excelente. Tá vindo mais dois caras aqui, ó. Vamos tentar catar esses caras aqui por trás. Será que a gente consegue? Aqui, ó. Esse aqui não vai nem ver quem foi. Ah, esse aí os caras já mataram. Beleza. Vou recarregar aqui. Dar uma camperadinha aqui parado. De boa. Ó, vamos avançar aqui. Vamos vir pelo lado. Bom, se tem um cara ali, vamos jogar uma granada aqui pra despistar ele, né? Atirar ele daquele lugar dele, né? Aqui não tem mais ninguém. Então vamos avançar pra lá. Onde que tá o spawn dos caras? Viraram, né? Então vamos pra lá, ó. Vai mais um. Agora vamos camperar aqui de novo. Mais uma kill. Ó, tem outro cara ali. Outra kill. Boa, a gente tá jogando muito bem, galera. Opa, opa. Ah, não. Aí nos acharam. Caramba. Os caras tudo ali na moita, de boa ali. A gente arrebentando eles, mas os caras aqui não achou. Mr. Vincelli. A partida aqui tá chegando ao fim, 85-83. Uma partida muito bem equilibrada, né? Difícil a gente encontrar partidas assim, DF. Olha o cara bugado ali. O nosso time, vamos vir pra cá. Ó, aqui vai ter carinha. Ó, ó, mataram, nosso time matou. Nosso time tá indo bem, muito bem, né? Mais uma kill. Nossa mira aqui tá ficando boa pra caramba, né? Opa, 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 opa. Ai, caramba, o cara tava ali em cima da casa, né? Só camperando.
16/8. Muito boa, por sinal. Gameplay, ó. O cara tá ali em cima ainda, nos ressuscitaram. Eu vou entrar aqui antes que o cara me mata de novo. Bom, 93/91, o gameplay tá chegando ao finalzinho mesmo. Aqui mais um aqui, ó. Ó, mais uma aqui. Outra, agora vamos recuperar aqui de novo. Recuperar nossa vida. Ele tá chegando ao fim aqui nossa gameplay, galera. Galera, é o seguinte, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa início da nossa série. Se gostou, não esqueça de avaliar os seus novos favoritos, que dessa forma vocês ajudem muito na divulgação do vídeo e do canal. Galera, eu vou ficando por aqui. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Falou!